Seu cachorro costuma se acomodar nos seus pés? Você vai se surpreender com a razão. Já reparou como seu cachorro adora se enroscar nos seus pés? Isso não é à toa. Os cães fazem isso como uma maneira de mostrar carinho e proteção. Dormindo perto de você, eles conseguem sentir seu cheiro e se sentem mais seguros. Além disso, é uma forma deles estarem de olho em você, mesmo enquanto descansam. Esse comportamento vem dos lobos, que costumavam dormir perto da família para garantir a segurança do grupo. Então, se o seu cachorro está sempre ali nos seus pés, é um sinal claro de que ele confia muito em você.